Eu vi a exposição, pai, meio ano antes de ir para Londres estudar cinema. E quando voltei, fiz o Blinding. A preocupação, havia a preocupação, pela primeira vez, uma preocupação social, uma preocupação de ver o mundo à sua volta, deu um certo regozijo. Ah, não nos enganarmos nessa altura. Aquilo era uma obra para evidente. Outra vez te revejo, cidade triste e alegre, outra vez sonho aqui. Outra vez te revejo, Lisboa e Tejo e tudo. Lisboa, cidade triste e alegre, é um livro de elevado arrojo gráfico, onde a imagem fotográfica e a palavra escrita se encontram propositadamente associadas. Publicado em 7 fascículos ao longo do ano de 1959 e precedido de 2 exposições no decorrer do ano anterior, em Lisboa e no Porto, é o resultado do projeto iniciado em 1956 pelos arquitetos Vítor Pala e Costa Martins. Recheado de poemas, informações e notas pessoais, é um documento singular na história da cultura portuguesa, um exercício de modernidade que cruza disciplinas, estilos e épocas. Arrisca no grafismo, arrisca na impressão, recorre aos cortes nas imagens, às incertezas da revelação e às exposições desesperadamente lentas. O ritmo cinematográfico da paginação encaminha-nos para o coração de Lisboa e os seus quotidianos paralelos. Os vestígios da cidade provinciana, de certo modo tranquilos, misturam-se com a intensidade da vida noturna. Durante os 3 anos necessários para a sua produção, os autores deambularam pela cidade, dia e noite, fotografando e convivendo com as pessoas, num exaustivo processo de procura-descoberta em que voltavam atrás, repetiam, observavam e discutiam as imagens. Nunca afloraram a autoria individual, deixando-nos sempre a indicação de ter sido um exercício conjunto. Este é o Costa Martim. Isto é, né? Já vi. Primeiro que tudo, eles eram grandes amigos. E não só de uma grande amizade, tinha uma grande. De uma relação muito profunda com a cidade. Profunda e muito vivida com a cidade. Eram duas personalidades completamente diferentes. O Vítor Pava era um intelectual. E ele já escrevia muito bem. Quando é preciso fazer algum texto ou assim, era ele que fazia. E até ele dava-nos ideias para como ele deve escrever, como é que se pode fazer uma redação mais viva. Ele era um homem muito ativo. Expôs pinturas, expôs tapeçaria, expôs arquitetura, expôs fotografia, pelo menos. Extremamente eclético. Tanto fazia capas de livros, com pintura, com fotografia, com arquitetura. Vivia muitas coisas que fazia. Dizia, portanto, era um homem extremamente vivo. O olhar era um olhar diferente. Era um fotógrafo. Era um excelente arquiteto também. Infelizmente, dado esse leque tão grande a que ele se dedicava, nunca teve uma posição. Por outro lado, achando as coisas magníficas, como este livro de fotografias com o Costa Martins. Bom, isso eu não sei. Isso por acaso não sei. É uma questão. Às vezes eu próprio me interrogo muitas vezes, porque como andava um bocadinho à volta da obra dele, nas suas diferentes componentes, e começo a relacionar as datas,
eu reparo que a década de 50 é uma década que ele praticamente não deve ter dormido, quer dizer, para fazer tantas coisas, entre arquitetura, grafismo, pintura, design, fotografia e não sei como é que ele arranjava o tempo. Realmente não sei. Eles não arranjaram o tempo. E evidentemente não fizeram outras coisas que tinham que fazer, provavelmente. O Vitor Paulo, não sei como era. O Vitor Paulo tinha uma atividade privada, não é? Portanto, privado, o seu ateliê de arquitetura. O meu pai era funcionário público. Ele era arquiteto das obras públicas, uns edifícios incoerentes. Eu suponho que o meu pai também não. Também não apareceria muito trabalho. Devia ter, enfim, devia ter uns esquemas montados. Crosser Ortiz era mais sensível, era uma sensibilidade enorme. E também foi ele que me iniciou da literatura, porque eu sempre tive mais interesse pela história, pela geografia e pela arquitetura. E ele que me iniciou da literatura moderna. E emprestava-me livros, romances, e teve uma ação muito importante em relação a mim nesse aspecto. O mais introvertido, Costa Martins, mas era um homem afável, era um homem que gostava de explicar o que fazia. Para além disso, era um homem com uma grande cultura a nível estético, não só na arquitetura, mas também nas artes visuais, e era um homem muito generoso, portanto era uma pessoa que tinha também essa vocação no ensino e em transmitir aquilo que em Portugal chegava de uma forma muito precária, não é? Até uma pessoa com grandes qualidades humanas. Extremamente humilde, em bom sentido. Pessoa muito suave, com um olhar muito doce. Muito afável. E na memória mesmo, quase só do olhar dele. Era uma pessoa com um companheirismo, um espírito companheirismo admirável. Ele era, mais do que um fotógrafo, de alguém que pensava nas imagens, na sua complexidade. Eu nasci em 46. Portanto, ou só eu teria 10 anos. 9, 10, 11. E como eu trabalhava na Baixa, dizia aqui que eram os salões públicos, que eram as montras da Filmar com fotografias dos vários clientes. Até que um dia percebi que havia uma grande exposição de fotografia para coisa chamada Lisboa, Cidade Triste e Alegre. Dos nossos amigos, talvez o Sasco, que nos tinha dito, vocês têm que ir ver a exposição, que coisa. Anelia tem a notícia de Fulbright. Foi mesmo a primeira exposição de fotografia a sério que eu vi da minha vida. De um certo ponto de vista, foi uma exposição que marcou completamente uma viragem na fotografia portuguesa. Fui vê-la com Augusto Cabrita, outro grande fotógrafo, e fiquei muito impressionado com o lado de documentário criativo sobre Lisboa. E lá fomos todos, a gente do cinema, Seixas Santo, e acabámos todos por voltar lá duas ou três vezes, e para mim foi talvez de todo o grupo que onde mais tocado profundamente foi pelas imagens. Eu já vinha, já nessa altura, tinha, né, sabia que era Carta de Edição e seguia o trabalho de Carta de Edição, bem, o Alberto, comigo, os revistas americanos, mas descobriram um documento, não só era fotografia, mas era também importante para nós, alguma imagem, algum profundamente revolucionário nessa altura, que a maneira como abordado. O que em Portugal, de nossa capitania, de subir pela base, em caras de surdas, em diálogos de gatinho, foi um documento que marcou profundamente a muitos níveis. Portanto, não é só ao nível da fotografia, o documento ficou marcado.
que apesar de não terem tido muita divulgação, depois de ter havido tentativas de revisão, entraram diretamente por uma via direta para o imaginário, quer dizer, mesmo com pouca divulgação, entraram diretamente para o imaginário. Estão incríveis. Surpreendeu muito favoravelmente, sendo um livro de uma família que não é a minha, nem nunca foi, mas era uma coisa que eu achei que era fortíssimo inesperada cá entre nós. Nunca tinha visto nada de semelhante. Achei que era surpreendente pela qualidade das fotografias, pela combinação do mundo de dois autores, e é surpreendente como livro, como obra gráfica. O que aconteceu foi que dei conta que isto tinha um pouco as características do programa surrealista. Não aquelas coisas que se costumam normalmente citar e referir naquelas listas de características de surrealismo, até porque em Portugal isso tudo é atípico. O nosso surrealismo é bastante, se é que existiu, é bastante atípico. Mas numa coisa que é muito importante no manifesto, precisamente, surrealista, no primeiro manifesto, que é a ideia de que o surrealismo não tem uma época. Isto é uma força que passa por todas as épocas, por qualquer época e por qualquer autor. Os surrealistas, por exemplo, diziam que Jerónimo Bosch tinha sido um surrealista. Portanto, esta ideia de que onde houver um ambiente onírico, onde houver determinadas características e determinada construção do mundo acima do mundo real, sobre real, estamos perante um trabalho surrealista. E nesse sentido, há aqui nestes autores há a mesma liberdade de cruzar os tempos, o que não quer dizer que seja forçosamente por isso se dá agora para uma etiqueta no livro World, nem acho que se deve fazer. Estávamos em Portugal numa fase ainda, digamos, um pouco primária em relação a uma tomada de posição verdadeiramente moderna em relação à fotografia. Era um livro, portanto, que fazia uma ligação direta à realidade, não passando por filtro nem do SNI, nem de todas as leituras históricas que se queriam fazer sobre o povo português. Porque, de facto, o país está encerrado num ambiente fascista. O termo é forte, é pesado. Pronto, vamos dizer, estamos num ambiente de Estado Novo, para ser mais rigoroso, e desapaixonar a afirmação. E a fotografia, como em qualquer país que teve comportamentos mais ditatoriais, é tutelada. Ainda hoje é, mas de outra maneira mais diluída. Este tutelar leva a que, de facto, há normativos que são impostos pelo Estado, são normativos que se vão buscar, por exemplo, para os concursos de arte fotográfica, para os grandes salões de arte fotográfica, que era uma das manifestações culturais na área da fotografia, promovidos pelo Secretariado da Propaganda, presumo que fosse essa terminologia, ou a SNI, Secretaria Nacional da Informação, algo com este tipo de terminologia. Iam-se buscar normativos que caracterizavam as tipologias em que a fotografia poderia ser ou não integrada nesses concursos. Era uma forma direta e indireta de se fazer tutelagem ao trabalho fotográfico. Portanto, eles fizeram exatamente o que eu tentei fazer no Larminho. Eles apalharam com grande, quer o Vítor, quer o Costa Martins, apanharam com grande sensibilidade e amor, que é a palavra que se deve dizer, as pessoas, as ruas e as coisas nos anos de chumbo, que eram aqueles. E, portanto, isso passava para lá dos anos de chumbo. No fundo, vendo aquelas fotografias e vendo o próprio Larminho, a gente diz, bom, se calhar ainda nos vamos salvar. Produzida à margem dos movimentos fotográficos portugueses da década de 1950, tanto o seu formato como o próprio conteúdo remetem-no para um cruzamento entre as publicações de caráter mais humanista do pós-guerra europeu e os novos olhares de transição. Tanto tenta o momento decisivo como experimenta a indecisão do momento. Tanto como livros, como
no âmbito da exposição há um corte profundo com esta apatia geral e com esta normalização geral, portanto, das mostras de fotografia, não é? E é nesse sentido que eu creio que o trabalho deles é absolutamente inovador. É um livro sem filtro, é um livro sem censura, digamos assim. E nesse aspecto foi uma lufada talvez, se quiser, uma lufada de ajudar a entender. Entender-me e entender-nos, quer dizer, no sentido da minha cidade e do meu país, quer dizer, sentido fantástico. Quando tem a capacidade e a autonomia de fazer uma coisa autónoma sobre a cidade de Lisboa, tentando olhar para a cidade em múltiplas visões, a visão do arquiteto, a visão do novo fotógrafo, a irreverência da idade, quer dizer, há todo um conjunto de fatores que os levam a construir uma visão sobre Lisboa. Não é uma visão tutelada, não é uma visão que é integrada pelos normativos. Para Portugal isto é de facto algo que é mal compreendido na época, sobretudo entre os fotógrafos da época, não é? Porque eles têm uma cultura de fotografia de salão. E isto é algo que rompe com essa cultura e que traduz já um outro olhar sobre a fotografia. E que anuncia também um pouco o que será algumas das correntes da fotografia já depois no final dos anos 60 e início dos anos 70. Mas de qualquer modo estas fotografias, como alguns filmes que se fizeram, mas particularmente estas fotografias, as do Sena da Silva e do Gerard, são um ato estético de resistência. Isso é fantástico. Perfeição técnica. Ao fim e ao cabo, só pode querer dizer que a técnica usada foi a que mais perfeitamente se adequava à ocasião, ao tema e à intenção do autor. Nos anos 50, o fenómeno do neorrealismo italiano teve um impacto fortíssimo, violentíssimo no nosso meio, e não apenas no meio do cinema. Seria então muito difícil que qualquer pessoa do nosso meio não recebesse um influxo dessa ação poderosíssima do neorrealismo italiano. Isso seria praticamente impossível. Era uma mistura esquisita de briquetes e neorrealismo, que não é tão esquisita como isso, porque o cinema italiano neorrealista, em muitos aspectos, era o mais próximo do cinema americano, do cinema social americano. E, portanto, isso andava tudo muito ligado. E a própria literatura italiana tinha uma enorme... Estou a pensar, desde o Elio Vittorini, ao Pavese e outros, que tinham enormes influências da literatura americana, desde o Hemingway ao Faulkner. E, portanto, isso fazia parte da nossa, como é que eu ia dizer, do nosso bem de cultura da época, que ainda hoje, para mim, pelo menos, se mantém em muitos aspectos. E aí começa-se a fazer aquela espécie de mistura de dança, cinema, de arte, que da altura, nos anos 50, começou a ser assim, nos anos 70 mais, Ao contrário, precisa habitualmente, por exemplo, isolado, eles conhecem nada. Ali, claramente, eles conhecem muita coisa. Os que, aliás, acho que é importante, porque em geral conhecia-se muita coisa. Quer dizer, o próprio facto de haver uma censura, haver dificuldade nas livrarias, fazia com que cada pessoa que tinha automóvel
enfim, intelectual, arquiteto, etc., ia lá fora e trazia depois, trazia livros, trazia revistas, etc., e depois essas coisas circulavam, eram mostradas coletivamente e eram objeto de uma atenção informativa, de uma recolha de informação muito grande, quer dizer, eventualmente, a pessoa trazia 5 revistas, mas essas 5 revistas iam passar pela mão de 100 pessoas, o que faz com que haja nessa altura e também nos anos seguintes, uma procura e um uso enorme da informação, que é este livro, foi um livro do Vital Power, gosto-me de dizer, claramente um livro muito bem informado. O índice é uma ideia tirada de uma coleção de revistas americanas, que eram as... que era o exame ou a fotografia, acho eu. Este livro tem muitos protocolos de leitura. Lê-se com muita moldura. Chamar-se protocolos de leitura não é muito enquadramento, porque para que se perceba, o livro explica como é que é feito, como é que é montado, quais os textos são feitos, são inéditos, quais não são. Tem o prefácio, que é, normalmente todos os prefácios são escritos no fim. E, portanto, como convém, este também acho que foi escrito no fim, ou pelo menos não, acaba por ser até um pouco diferente do resto dos textos, o do Rodrigues Miguel, que eu também gosto muito. Ao nível do índice, eu diria que ainda hoje não é nada comum um índice remissivo a todas as imagens existentes, tão dinamizador, tão culturalmente consistente, tão comunicador com quem for ler, ou seja, é um índice pedagógico, em que remete para a construção não só no sentido técnico das fotografias, mas naquilo que lhe é mais importante, que é os autores a chamarem sempre o apelo à fotografia enquanto coisa que vem do coração, enquanto coisa que é construída afetivamente. E essa é uma carga, de facto, talvez seja das mais importantes que um livro possa contemplar. Ela não é pedagógica, embora resulte daí, não é? Mas esta espécie de desabafos de... É sempre aquela velha questão... Tem os artistas que explicaram não a sua obra, não é? Evidente que não tem, mas quando o fazem é fantástico. E eles têm esta... Como é que lhe chamar? Não é propriamente uma atenção, mas é uma preocupação por dar qualquer coisa mais, no fim, não é? E isto não é muito comum. Sobretudo não é muito comum nesta forma tão extensa e tão... Outra vez diria inteligente, que realmente eu acho que este livro é, antes de mais, uma peça extremamente inteligente. É uma das coisas estranhas deste livro, e que ele disse, é muito trabalhado, muito bem escrito. Há ali o inventário de lentes que se usaram, aberturas, etc. O que também é algo estranho, é muito significativo, dadas as próprias condições de trabalho deles, que aparentemente... E pelas informações que existem, aquilo é feito em grande parte, situação de grande viagem, de grande aventura, etc. Mas normalmente está aqui escrito. O leitor é muito avisado em relação a uma série de coisas que vão facilitar a leitura das imagens e dos textos, mas de algum modo também pode haver aqui trabalho de autoironia e pode haver armadilhas. Mas eu acho que isso é bonito, por a primeira coisa que me chamou a atenção foi que, aliás, não é novidade nenhuma, é que aqui funciona, imagem e texto funcionam na relação inversa do que é mais frequente encontrar, isto é, os textos ilustram as imagens e não aquela circunstância que é mais frequente nos livros em que as imagens aparecem a ilustrar os textos. Tudo isto pulsa. Estão cheias de vida estas imagens, fotografias. Pela forma como as fotografias são tipo umas com as outras, pela maneira como o texto, as citações, não é? Atravessam, a encenação. Só as fotografias são encenadas, de alguma maneira. Então, uma realidade que é fotografada e essa fotografia depois reencenada, só por uma mise-en-scène, não é? Uma mise-en-scène.
e essa circunstância do livro ser uma encenação, que é sempre colocado, porque o livro, sobretudo o livro impresso e o livro que se multiplica e que se reproduz tecnicamente, é, quando mais não seja, é sempre uma encenação do eu que escreve. Portanto, nem que seja só isso, é sempre uma encenação. E este é fortemente encenado. O conjunto daquelas fotografias, depois traduzidas na exposição, ordenadas de uma determinada maneira, praticamente assumiram um aspecto de como que um guião de um documentário de cinema, não é? Provavelmente isto é o filme que não se fez. Eu acho que este livro não é sobre arquitetura. Se ler fotografias é bem o retrato da sociedade portuguesa da altura. Mas hoje tem um encanto adicional que é nós vemos uma cidade que já quase não reconhecemos, que é uma Lisboa ingénua dos anos 50, pequena em dimensão, em que se fazia muita coisa na rua, portanto a atividade de rua era muito importante ainda. Era uma cidade, enfim, virada para os automóveis e para a ocupação do espaço para os automóveis. Era uma cidade ainda que era ocupada pelos os seus habitantes. Tinha todo este tipicismo das varinas, das tavernas, das moças estreitas, das lavadeiras de roupa. Para mim, pelo menos, eu estava a ver esta imagem da página 15, que é uma fotografia que ficou gravada para sempre. E teve o condão, exatamente, de ter fotografias que ficaram gravadas para sempre, ou seja, como o Family of Man também. Quer dizer, foi a primeira vez que vi espelhada em fotografia a cidade onde eu próprio vivia. Eu penso que há fotografias aqui ainda dos anos 40, e que vão até 50 e tal. Mas estamos a panorama de que era a vida em Portugal ao longo destes anos, era uma vida triste. Por outro lado, perderam-se coisas preciosas, como são as vidas dos mercados e das varindas, das pacheiras, das mulheres de fábrica rica e tudo isso que se foi perdendo e que ficou um registro precioso. Às vezes, diante de assuntos como este, perdem o sentido querelas formalistas. Os meios de expressão reduzem-se, humildes, a ser adequados e explícitos, e na imagem explode apenas a força do modelo. Se às vezes olhamos para isto e nem acreditamos que um dia a cidade tenha sido visto. Ah, a cidade das pessoas é grande deslumbramento desse livro, são as pessoas. É uma coisa que passa pela cabeça de ninguém fazer aquele livro, não. Sem estar na vontade com as pessoas e sem falar com elas primeiro. Portanto, havia uma aproximação, havia contacto, início de conversa. Havia, enfim, no caso das tascas, havia com certeza uns copos que se liam no balcão e depois, a partir de certa altura, começavam as fotografias. É evidente, podia ser de outra maneira. Quem quer fotografar as pessoas de frente tem que as ambientar primeiro. Não se faz um trabalho destes à distância, quer dizer, é preciso o envolvimento. Portanto, não é um trabalho cirúrgico, frio, em que as pessoas, em que há uma separação, entre, em que há uma anestesia pelo contacto, há uma envolvimento ao contacto direto, que é isso que permite que as pessoas, quer dizer, apareço daquela forma tão expressivamente humana. Quer dizer, e não como modelos ou como representações, o estar a representar o papel ou de como. Mas aqui não, quer dizer, aqui há de facto mostrar esse interior do corpo da cidade.
é o entrar abertamente no corpo da cidade na sua complexidade. E não está só as coisas bonitas, mas o bonito e o feio, o sagrado e o profano, o bem e o mal, quer dizer, há uma, as crianças e os velhos, quer dizer, há um lidar com a cidade em toda a sua dimensão humana, que é, quer dizer, do ponto de vista sociológico, é também uma coisa espantosa. Um livro, de facto, que tenta captar as pessoas da sua circulação pelos espaços. Aliás, eu lembro perfeitamente dele ter dito eu queria fazer um livro que não fosse a Lisboa do Castelo Industrial, sabes, assim, que não fosse o Castelo São Jorge, o Rossio, que não fosse aquela ideia de agora vamos mostrar os monumentos, não é? Eu tinha que fazer um livro sobre Lisboa que fosse um livro sobre a cidade, sobre como é que as pessoas andavam para aqui circular. E por isso vamos buscar a Lisboa, isto era ele que dizia, vamos ver a Lisboa que não é necessariamente bonita. A Lisboa das ruas escuras, das pessoas mal vestidas, da alfama, dos becos, da parte suja, as pessoas pobres, não necessariamente as visitas oficiais e as pessoas importantes, mas portanto, tinha uma preocupação muito humanista, ou seja, usar a fotografia para chegar a uma dimensão urbana da cidade em termos, digamos, sociológicos, não é? Em termos de chegar a camadas da urbanidade que não eram aquelas que normalmente tinham acesso à representação e à ilustração, que eram as figuras importantes, ou as estrelas da televisão, ou os monumentos. E de facto é interessante serem arquitetos e não fotógrafos só à visão, quer dizer, mas serem arquitetos com uma visão que relaciona o espaço e as pessoas, e não só, digamos, o sentido. Tem noção que deu uma mais-valia ao livro enorme, porque é o problema do espaço e não só o problema do snapshot, do instantâneo, da fotografia interessante. E o mais interessante do projeto liga-se menos a esse registro, é? Essa espécie de registro frio, não é? Na realidade, mas mais à dimensão construtiva, é? Que eles depois encontram na relação entre a fotografia, entre a surfia e o livro. Eu acho que entre a surfia e o livro há um tipo de relação especial que eles problematizam. Portanto, isto não é uma das fotografias qualquer. Depois há a questão conceptual. Portanto, há um conceito de cidade, há um conceito de cidade que não tem nada a ver com a ideia folclórica da cidade, ou com a ideia típica da cidade, ou com a ideia de mostrar os estereótipos da cidade, mas a ideia da cidade como uma rede extremamente complexa, do ponto de vista social, sobretudo do ponto de vista social, no caso deles, e as múltiplas possibilidades que se tem de navegar nessa rede. Uma espécie de vai-vem. Às vezes iam buscar, iam fazer uma fotografia de propósito por causa do poema que já conheciam, não é? Do Armindo Rodrigues, ou do Anil, ou do David Mauro Ferreira, ou mesmo Fernando Pessoa. Outras vezes, quando eram poetas conhecidos deles, diziam: nós temos aqui uma fotografia que gostamos muito, assim, com as escadinhas, não és capaz de me fazer um poema? Acho que é o Alexandre Andrade que tem poema sobre as escadinhas, não recordo agora bem. Não és capaz de arranjar assim um poema sobre as escadas? Então pediam, encomendaram-me poemas para as fotografias que tinham. Porque, de facto, isto agora, quer dizer, levava-nos muito longe, mas uma das características deste tipo de fotografia é esta dimensão poética, não é? Esta dimensão de muita tensão poética, muita tensão metafórica através destes erros todos
que se introduzem aqui. Mas também podem-nos ter atraiçoado, não é? Deixaram-nos a indicação de quais os textos são inéditos e quais os textos são inéditos. E nós somos levados a achar que os textos inéditos foram feitos para as imagens. Ainda podemos perguntar se foram, porque os textos podem ser inéditos e não terem sido feitos especificamente para as imagens. Apenas eram textos inéditos. Eu acho que isto aqui pode haver uma certa armadilha, mas em todo caso, parece-me que alguns textos foram mesmo feitos para as imagens e, sobretudo, um deles, do José Nalves Pereira, que eu acho que é um texto poderosíssimo, é um texto de metáfora violenta do Enforcado. É uma metáfora violentíssima e que há José Nalves Pereira, que é muito bom e que acho que funciona bem no livro. Portanto, acho que essa dimensão portanto, poética, se quiser, é aquilo que sobrevive mais. É a matéria viva do livro, é? Aquela matéria que não morre, não é? Que não fica presa na vossa imprecisão. Essa poética é intemporal. Por Cidade Triste e Alegre. O Álvaro de Campos, não é? Quer dizer, é uma cidade pobre, como disse, uma cidade. E eu me lembro de coisas anteriores, de fotografias anteriores, de filmes anteriores, e esta data, dos anos 40, e Lisboa era ao pé. Era numa cidade, aliás, nos filmes dos anos 40, das canções de Lisboa, e a gente via uma Lisboa de facto, talvez alegre em muitas coisas, mas com certeza triste em muitas outras. Por lado, o Álvaro de Campos é dos heterónimos de Pessoa e da família pessoana, é o da mais arrojada modernidade, é o que radicalmente é moderno, é o Álvaro de Campos. E portanto é o poeta da cidade. Depois o texto que é escolhido os versos, aliás, não é um texto inteiro, os versos que são retirados concentram uma coisa que eu acho que este livro tem, que é uma estética da negação. Isto é, este livro abre com um não em caixa alta do Rodrigues Miguel e depois a seguir não, nada, não, dois pontos, nada. E o Álvaro de Campos é o poeta do oxímoro extremo. Isto é, o raciocínio do Campos é feito de forma, toda pessoa, mas o Campos leva isto muito longe, o raciocínio dele é feito de negações, de construções que afirma e nega ao mesmo tempo. E triste e alegre é isso. São dois adjetivos que se anulam, não é? E este funcionamento é permanente no Álvaro de Campos e eu acho que neste livro também é. A edição de Lisboa, Cidade Triste e Alegre, em 1959, foi controlada pelo número de assinaturas, mas uma obra que saía por fascículos não o esgotava com facilidade. Houve, evidentemente, sobras, e essas sobras ocupavam um espaço considerável. Durante alguns anos, ficaram guardadas em casa de Costa Martins e, mais tarde, já depois do 25 de abril de 1974, passaram para um espaço livre, na Associação Amizade Portugal-Cuba. Os livros estavam destinados a deteriorar e se irem para o lixo, não é? Com o tempo, se ninguém os mudasse. Completamente independente de anteriores associações fotográficas, nasce em 1982 a Associação Éter, Vale Tudo, Menos Tirar Olhos. Fundada por António Sena, com a colaboração de António Júlio Arueira, Leonor Colasso, Luís Afonso, Madalena Lelo e José Sodo. Inauguram uma galeria com a exposição Lisboa e Tejo e Tudo. Depois de recuperarem imagens originais do livro, adicionando outras que na época tinham ficado guardadas para um eventual segundo volume. Juntamente com a exposição, colocam à venda um número relevante de exemplares do livro que conseguiram compilar com os fascículos recuperados. Reorganizado outra vez, a página 1, a 2, a 3 e 4 até ao final de tudo o que por lá andava perdido. Ou seja, deu a possibilidade de facto de, com páginas originais da época, anos 50, finais, conseguirmos nos anos 80 reorganizar o livro. O que é que vem mais em paralelo com isso? A promoção de uma exposição
relacionada com esse mesmo livro. Algumas fotografias que foram para a Galeria Étrifa, com a expressão Lisboa e Tejo e tudo que o livro é recuperado, e todo o seu património envolvente, há imagens inéditas, obviamente com a autorização de Vítor Paulo e de Costa Martins, mas agora já num comissariado, vamos lê-lo assim, o termo à época não era nada comum, mas num comissariado do António Sena. Houve alguns fotógrafos dos anos 50 que expulsaram as fotografias desta altura, beneficiando desta conjuntura particularmente favorável. Eu diria que isto agora é uma bola de neve de contaminações. Este grupo de pessoas que andaram tão apaixonadamente envolvidos na recuperação e na divulgação de algo que de facto se está a provar que foi muito importante, quer na fotografia portuguesa, quer neste caso específico uma fotografia portuguesa para a cidade de Lisboa, não tornando isto uma leitura redutora do assunto, mas veio dar que estas contaminações começam a ser sucessivas e as gerações de fotógrafos com os quais estes dinamizadores andaram sempre envolvidos começam a ficar contaminados também, e isto começou a ser uma bola de neve. Começa a haver uma história da fotografia, né? Começam-se a poder localizar no tempo vários acontecimentos anteriores. Em grande parte, também devido à ação da Éter, que foi absolutamente fundamental à altura para dar a volta ao embrião de cultura fotográfica em Portugal, não é? De facto, a partir dos anos 80 ao longo do boom do mercado artístico, a fotografia também começou a ser olhada, começou a ser comprada, começou a ser vendida, começou a ser comercializada. Portanto, do ponto de vista artístico, cada vez mais importante. O livro inicia a sua publicação em fevereiro de 1959 e compor-se-á de 7 fascículos mensais. A tiragem prevista é de 2 mil exemplares e para ela se entendem estas condições. No caso de um aumento eventual de tiragem. As obras de William Klein, Robert Frank, Edmund Elskin e Bill Brandt, entre outros notáveis, publicadas na década de 1950, Lisboa, cidade triste e alegre, nada deve, apesar da inexistente divulgação internacional e das dificuldades de quem teve a audácia de publicar tal objeto num país fechado e controlado por um lápis azul.